Curitiba, está passando aqui o passeio ciclístico fundo, em comemoração ao aniversário de 323 anos da cidade de Curitiba. Se você quiser visto, e vamos pedalar até o Parque Barigui, comemorando o aniversário da cidade de Curitiba. Muita gente, velho. Bom dia, Curitiba! O bicicleta arrebentei chance. Olha. Raspa tudo, filho. Que tesão. Quer ver, quer ver? Licença, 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 licença. Licença aí, licença aí. Vai pra mim, corta aqui, corta! Pô, do Jorge de pé, caralho! Eu só fudeu com ele! Até de pé, toma pau! Até de pé, toma pau, velho! Ai, que lindo, filho da puta, velho. Tá tomando, já tomou pau de a pele já. Ai, zoeira total essa porra, carai. Fudeu, PM. Do Piá, velho. Parte de lazer, Juventude, Departamento de Lazer, patrocínio, Over Super Center, elaboração, Secretaria Municipal de Trânsito, CETRAN, Secretaria Municipal da Saúde, Secretaria Municipal de Defesa Social, Secretaria Municipal do Meio Ambiente, UNIS e Federação. Vai lá, Papai Noel, pedala, pedala. De ciclismo. Opa, uma baixinha. Tá piscando? Tá. Louco, louco, louco. Um dia eu vou comprar uma bicicleta. Um dia, não hoje.